vídeo aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, corre, já se inscreve para não perder nenhum dos vídeos, ainda mais agora. Se você não me segue lá no Instagram, corre lá também, que é @luprado_oficial. Por lá eu tô postando, então, assim, momentos reais no dia a dia mesmo. Então eu tô sempre mais lá 24 horas do que aqui em si no canal, mas a gente tem muitos vídeos pra sair a partir de agora com muita novidades. É isso mesmo, gente. Como vocês estão vendo aí no título do vídeo, eu acho que esse é um dos vídeos que mais emocionantes, assim, de todos do canal até hoje. E sim, tem a nenenzinho aqui, estou grávida. E nesse vídeo daqui eu acho que não tem como dar sequência de tudo que eu tenho pra postar no canal sem colocar, sem vir conversar aqui com você, com vocês, né, sobre essa experiência, de como que foi, do como tá sendo. E esse vídeo vai ser exatamente pra gente falar um pouquinho de tudo isso. Gente, quando eu descobri que tava grávida de 6 semanas e 1 dia ou 2 dias. E eu tava viajando, tava em Holambra com os meus amigos. E no último dia, minha amiga falou, será que você não tá grávida, não? Tipo, no último dia não, né? Lá na viagem. Por conta dos meus seios, que tava um pouco inchado. Não, acho que vai descer, super confiante. E aí, no último dia, quando eu já estava vindo embora, que o Ricardo foi me buscar pra gente, né, vir pra casa, eu falei, opa, passar na farmácia, só pra gente... Porque eu queria ficar despreocupada. E aí não ficou. Nunca mais foi a mesma coisa. A gente chegou e eu ia tomar banho. E aí eu ia fazer teste, né? Gente, mas eu tinha certeza que ia dar negativo. Tinha muita certeza. E aí quando eu vi, deu... Eu falei, deixa eu pegar o teste. Que aí foi esse primeiro. Esse daqui, ó. E deu positivo. Gente, foi um mix de emoção, assim. Eu não tenho gravado. Tem o momento da foto, só que eu... A minha única reação foi bater a foto. E eu não sabia se eu contava já pro Ricardo, se eu fazia uma surpresa pra ele e depois contava. Mas eu acho que foi tanto mix de emoções que eu falei não. Tipo, eu fui pro quarto e falei, a gente vai na farmácia de novo, tipo, agora. E aí eu queria, né, comprar mais 2 testes. Compramos esse, que é aquele digital, e mais outro de copinho. Enfim, que os 2 deram positivos. A gente ficou assim, tipo, ah, tipo, e agora? Tipo, tô grávida, e agora? Então, qual é o segundo passo? O que que a gente faz? E aí a gente não dormiu em si, né, à noite, é um turbilhão de emoções, de pensamentos. E no outro dia já consegui marcar médico, que aí falei com a doutora, ela já pediu uma bateria de exames, que aí a gente começou a fazer. E, inclusive, na mesma semana eu escutei o coraçãozinho do neném. Então, olha assim, gente, foi um mix de emoções. Um mix, assim, real, real. Só que eu tinha ficado com isso dentro de mim, né? Porque eu sempre falei que queria fazer uma surpresa pra ele, né? Quando a gente tivesse nosso filho. E aí, isso tudo foi, né? Então, quando a gente descobriu em um dia. Num outro dia... Eu já tinha conseguido a consulta pelo convênio. Então, tipo assim, descobri hoje e amanhã já ia passar com a médica. E aí eu tive uma ideia. Aí no horário do almoço, eu comprei uma caixinha. E comprei o sapatinho. Vou colocar aqui pra vocês a reação dele. Mas combinei, fui lá. É um café que eu amo. É lá perto da empresa. E aí eu falei, fui lá no horário do almoço. Falei, olha, combinei com elas que eu iria, né, quando eu pedisse um suco, aí elas entregariam a caixinha e colocassem a caixinha na frente dele. E eu tava muito nervosa, muito. E aí, quando ele ia me buscar na empresa pra gente ir no hospital, falei pra ele, tô com muita fome. Eu preciso pelo menos tomar algum suco de laranja. Vamos aqui que partiu da empresa no café, só pra tomar um suco que a gente já vai. Aí, tá bom, mãe, a gente... Foi lá no café e aí eu pedi um suco de laranja e aí eu tava aqui na frente e aí quando chegou o suco que trouxeram a caixinha e colocaram assim na frente dele, foi muito engraçada a reação dele, foi muito linda assim, e aí depois ele começou a chorar e eu paro de gravar, mas assim foi muito emocionante e eu vou colocar aqui agora pra vocês verem. Obrigada. É, vou fazer hoje. Thank you.
Ave. Ah. Ave Lima. E aí, assim, gente, foi super emocionante. O Ricardinho é muito tímido, mas, tipo assim, muito tímido. E foi muito lindo. Eu acho que foi um momento único, tanto pra mim quanto pra ele. E eu queria deixar isso registrado. Eu queria registrar cada momento, tudo que a gente estava vivendo ali naquele momento. E depois, pra gente contar pra nossas famílias, o da minha família, tanto da dele, a gente não tem vídeo. Mas o que eu fiz? A mesma coisa. Pra minha mãe eu fiz a caixinha, pra minha sogra também e pro meu pai também. Então, assim, foi surreal, assim, porque todo mundo ficou muito feliz. Pra minha irmã, eu comprei fralda e eu coloquei dentro do saquinho, acho que umas 3 ou 4, e dei de presente pra ela. Ela abriu e era fralda. Aí, tanto é que ela queria postar, e aí eu, não vai postar porque ninguém sabe ainda. Eu queria realmente postar na internet, falar quando já tivesse com os 3 meses, que é a fase mais segura, né? Que a gente se sente mais confiante, mais preparada pra poder falar. Então, eu tô muito, muito, muito feliz, e eu acho que agora eu tô iniciando uma fase única e muito especial da minha vida. E vai ter muitos outros vídeos. Eu não vejo a hora de começar a soltar os diários da gravidez aqui pra vocês. Quero gravar tudo e todos os detalhes, tudo que tiver. Então eu vou colocar cada detalhe aqui no canal. E eu espero que vocês fiquem aqui comigo, coladinhos, nesse momento tão especial da nossa vida. Um grande beijo da Lu, e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!